Chegar à terceira idade como uma coroa enxuta ou um vovô sarado virou uma mania nacional. Só que não é modinha, é recomendação médica. Os benefícios desses exercícios vão muito além de questões relacionadas à estética. Afinal, quando praticados na terceira idade, melhoram a qualidade de vida e ainda amenizam as perdas funcionais no decorrer do processo de envelhecimento. É de fundamental importância a prática da musculação para a terceira idade. Nós iremos trabalhar de uma forma diferenciada. Nós trabalhamos com fortalecimento, evitando com que o indivíduo na terceira idade ele possa vir a sofrer escorregões, né, deslizes, que possa vir a causar algum tipo de queda e lesão. A musculação na terceira idade também muda a rotina em casa. Eu pratico atividade física pela qualidade de vida, pela minha saúde, pelo meu bem-estar, por tudo que envolve o dia a dia da pessoa. Vale lembrar também que é de fundamental importância que o indivíduo da terceira idade, ele deve ter um acompanhamento especial com o professor educador físico na academia. Ele nunca deve malhar sozinho por conta própria, porque existem vários riscos que nós já falamos, que essa pessoa ela pode vir a sofrer um acidente, né, alguma coisa relacionada à musculação. Um levantamento de um peso errado pode vir a, em vez de causar um benefício, pode vir a causar um malefício para esse indivíduo. Anote aí os benefícios da musculação na terceira idade. Aumenta a força e a flexibilidade, aumenta a densidade óssea, diminui dores articulares, reduz os sintomas de doenças crônicas e melhora a autoestima.